Ao Bruno por causa da declaração de ontem? Existem dois pontos a serem analisados. Quando o atleta perde o jogo e sai do campo chateado, eu gosto mais do que se ele saísse rindo, né? Porque na realidade eles sentiram muito a derrota. Então, qual a coisa que tem que ser feita agora? Juntar, conversar, reequilibrar o elenco, o treinador, a comissão técnica, a torcida e buscar aquilo que o Flamengo tem como vocação, que são as vitórias. O conselho de vocês para ele, para que ele recuperasse, como é que foi isso? O Adriano é um fenômeno, né? Ele quando pede para não treinar, a repercussão é muito grande. Ele quando pede para treinar, a repercussão é maior ainda. Realmente, ele pediu e nós o atendemos. Mas mais do que isso, precisa botar a cabeça no lugar? Eu acho que a gente tem que estar ciente de tudo que a gente tem que fazer dentro de campo e na hora fazer. A gente sabe de todas as dificuldades que vai ter o jogo, da pressão, da qualidade do time adversário e do placar que a gente tem que fazer. Então, a gente tem que estar ciente disso, tem que estar concentrado, é um jogo de muita superação, de garra, e acho que a gente tem que estar bem concentrado para conquistar essa classificação. O Rob fala uma ultrapasse. É um time experiente, é um time de bons jogadores, eu acho que nos jogos que nós fizemos contra eles, às vezes a gente acabou esperando deixar a coisa acontecer para depois querer correr atrás, principalmente no jogo de lá, no jogo Maracanã aqui também, que a gente